Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media Gemen TV e clique também no botão de notificação. Porta-voz Organização Sagrado Coração de Jesus, Cacoli Maldoribo, Alberto da Cruz, Lopes Rezeita, e membro, envolve a Casa Omecido, Hassoro Custódio Fraga, e a Loron Walo Fulanginho Tina Ringrua Ronsinida, e a Are Samelão Sucuritabo, posto administrativo Maliana, município Bobanaro. Organização Colimau do Rivo Nemos, pronto a tu coopera com o comando pentel município Bobanaro, onde processa caso refere. Tui realidade neve, iha, ami grupo Sagrado Coração de Jesus, aliás Colimau do Rivo, durante ne, ami coopera máximo com parte de segurança, onde cria paz na estabilidade, iha nação Timor-Leste, especialmente iha município Bobanaro. Oha halok brutalismo, iha letem, ami grupo Sagrado Coração de Jesus, aliás Colorivo, lamenta te teves por russo para parte de segurança PNTL, a tua situação iracné, o profissionalismo no imparcial, no russo para parte relevante por acelera la lais processo refere. Quando la ia solução de B for satisfaz a ami, mata. Ami grupo Sagrado Coração de Jesus, aliás Colorivo, pronto, rassouro, cidadão ou grupo, Nebe tenta rodi continuar a ação brutalismo por uma rassoura ama. O anhira acontece te a casa mexido né, grupo Balon continua a ação, rodi suno uma tolo no estraga careta ida, husi organização Colimau do Ribunian. Mabe penete o município Bobanaro captura o nema Balon, rodi submete para processo de investigação. Na plan sever, Justiniano Nano, Ziamen.